Põe uma dose extra de canela, fica ainda melhor. Sono. Esse é um tema que eu falo, quem me acompanha aqui nas mídias há mais de 10 anos, 12 anos, esse é um tema recorrente. Não há possibilidade de você pensar em melhorar a sua memória e concentração, atenção, vigília durante o dia, insights e bons pensamentos, se o seu sono não tiver qualidade. Você não vai ganhar músculos se você não tiver um sono anabólico. Não faz sentido você fazer uma dieta anabólica, um treino anabólico para ganhar músculo, mas sem um sono anabólico não adianta nada. Você não vai melhorar sua imunidade se você não tiver um sono anabólico, um sono de qualidade, um sono profundo, um sono reparador. Vai acelerar o seu envelhecimento. Todo o nível de envelhecimento cutâneo, emocional, de pele, de todos os níveis, se o seu sono, se você não tiver um sono de boa qualidade, reparador, restaurador. São inúmeros os comprometimentos. Eu nem vou tentar mais, com certeza estou esquecendo algum item, mas dentre estes, os que as pessoas mais procuram hoje é melhorar sua disposição física, sua disposição emocional, seu foco, sua atenção, seus insights, sua concentração para trabalhar, ou melhorar a composição corporal, ou melhorar os seus estudos e avanço no conhecimento, ou proteger o seu corpo todo, melhorando sua imunidade. Em tudo isso, o sono é preponderante. Ter uma boa qualidade do sono é fundamental para que se possa obter sucesso nesses itens citados. Não há a menor possibilidade de você obter sucesso nisso, tudo que disse e descrevi, sem sono de qualidade. Hoje as pessoas têm muitos distúrbios de sono, né? Por conta da sua alimentação, do seu organismo, da poluição, e do quanto permitem ficarem ativados e estimulados durante a noite. Você que tem insônia, leva horas e horas para dormir, reconhece que tem problema de sono. Você que até dorme fácil, mas fica despertando 10 vezes à noite, também reconhece que tem problema de sono. Mas talvez você que deita e dorme facilmente, acredita que dorme um sono profundo e vai dormindo até de manhã sem nenhum problema, ininterruptamente, fica muito feliz por conta disso e acredita que o seu sono é bom. Eu preciso lhe dizer que se você nessa situação dorme, deita, dorme a noite toda até de manhã, mas não sente que acorda disposta, não sente que acorda restaurada, não sente que acorda pronta para levantar e exercer suas atividades, se você acorda e sente vontade de apertar um soneca e ficar 10 minutos, mesmo aparentemente tendo um bom sono, seu sono não tem qualidade. Seu sono não foi reparador. Ele só parece bom porque não tem distúrbios de insônia e de... Mas se você não acorda descansado, restaurado, o seu sono não cumpriu todas as fases que eu descrevi no meu post, né? Fase N1, N2, N3 e depois a fase REM. É na fase N3, antes do REM, que secretamos o GH. Então, uma das maneiras de avaliar se você está tendo níveis profundos é a avaliação dos exames. Eu vejo muitos indivíduos com baixíssima produção de GH e à medida que eu melhoro o sono, e essas pessoas vêm querendo usar GH, jovens, falam, calma, vamos arrumar o teu sono primeiro. Dobra a produção de GF1, somatomedina C, quando depois de uns 2 meses dormindo bem. Então, promova a qualidade do seu sono. Vou marcar aqui a hashtag sobre isso. Tenho lá no meu destaques vídeos sobre o sono e você precisa assistir. Dentro daqueles 4 pilares da vida saudável que eu considero que é a base do meu trabalho, do meu livro, da minha vida, né? Não basta uma alimentação saudável, é preciso um intestino saudável. Você não é o que come, você é o que você absorve. Além do intestino da alimentação de verdade, baseado em comida de verdade, o segundo pilar são os exercícios, todos os níveis de exercícios físicos. E absolutamente o mais importante, sair do sedentarismo. O terceiro pilar, o manuseio do estresse e do sono, e as duas coisas estão completamente interligadas. Né? O que hoje mais afeta o sono, sem dúvida nenhuma, é o estresse, os pensamentos inquietantes, a ansiedade, prospecção, o tempo todo de cenários, né? Tá toda hora lá na frente imaginando todas as possibilidades que pode ou não acontecer, ou ruminando o passado e você não está nunca presente para poder curtir o momento e poder relaxar e ter um sono de qualidade. E para o quarto e último pilar do que eu considero fundamental é o equilíbrio do corpo, mente e espírito, né? Começando por exercer a gratidão,
de buscar ressignificações, encontrar um equilíbrio na sua saúde física, na sua saúde mental e na sua saúde espiritual. Nesses quatro pilares, trabalhando de forma harmonizada, não há como não promover saúde, não há como não prevenir doenças, não há como você não viver uma vida boa, com muita qualidade e envelhecer de forma longeva e saudável. Valeu, Constelação. E uma maneira de avaliar o seu sono, além da percepção pelo acordar, é o som, o seu sono, são seus sonhos durante o sono. É importante sonharmos, é importante lembrarmos se sonhamos, e muito importante discernir sonho de realidade. Eu vejo muitas pessoas: doutor, eu sonho a noite toda. Com o quê? Ah, com o meu cachorro que está doente, com o meu trabalho que eu não terminei, com a minha TCC que eu preciso acabar. Com os projetos do dia a dia, com as pessoas do meu trabalho. Isso não é sonhar, amigo. Você não está nem dormindo. Você está num estado subliminar aí, de consciência, cheio de perrengue na cabeça, e não consegue desativar e acha que está sonhando. Como é que você pode estar sonhando com a sua rotina do dia a dia? Isso não é sonhar. Sonhar, você tem que andar no Fusca conversível, depois no mar, prancha de surf, depois vai almoçar com a vovó, encontra os amigos, se vê pelado numa sala, sai correndo. Isso é sonho, né? Agora, quando você erra a dose da melatonina, o que é muito comum, puta, como brasileiro é exagerado. Viaja para os Estados Unidos, agora tem melatonina aqui, tem melatonina lá de 300 microgramas, de 500 microgramas, meio miligrama, de 1, 2, 3. Adivinha qual é a dose que todo mundo traz? 5, 10. Sabe aquela ideia, quanto mais melhor? Pois bem, em melatonina, quanto mais melhor, não funciona, quanto mais pior. A melhor dose de melatonina individualmente é aquela menor dose terapêutica eficiente. Se com 1 miligrama você dorme, sonha, acorda descansado, com 3 miligramas você pode estar com excesso. Eu vejo pessoas tomando altíssimas doses de melatonina. Meus pacientes começam tomando com 1 miligrama, algumas pessoas começam tomando meio miligrama. E depois a gente vai ajustando. Lá no meu vídeo de destaque você vai encontrar isso. E recordar do sonho quando acorda pela manhã é uma maneira indireta, natural, de ter uma percepção se você ciclou as fases do sono que eu descrevo no meu post.